Muito obrigado. Muito obrigado, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. A gente vai vendo como um problema puxa o outro, né? Nós vimos aí, estamos assistindo, o aumento do desmatamento, a falta de cuidado com o meio ambiente, a ocupação desordenada da Amazônia com destruição de muitas matas, de muitas áreas nativas, não só lá, como também no Centro-Sul. E o resultado disso é o aumento da seca, certo? A seca que faz com que se reduzam os reservatórios de água em nosso país. E o governo assiste a isso tudo placidamente, sem nenhuma preocupação. E o que está se apontando, e hoje toda a mídia aponta com muita clareza: o preço da energia em nosso país vai aumentar. E vai aumentar muito. Vai aumentar muito. Porque o governo não preparou nenhum plano de emergência para essa situação, em que os reservatórios secam, a utilização múltipla das águas tem que ocorrer. Nós temos notícias que a hidrovia Tietê-Paraná vai ter que ser paralisada. Nós temos outras notícias de outras hidrovias. E a produção, a geração de energia vai ser reduzida. E justamente nesse momento, o que o governo quer? Privatizar a Eletrobras. E junto com a privatização da Eletrobras, para garantir os lucros dos compradores dessas ações da Eletrobras, o governo promete, no projeto que foi aprovado nessa Câmara, a descotização. Ou seja, as usinas que produzem energia tabelada a R$ 600, a R$ 60 o megawatt, vai passar no Mercado Livre a R$ 250. O povo brasileiro pode esperar. Vai ter um aumento de energia, vai ter um aumento de inflação, as indústrias vão ter seus custos aumentados e nós vamos sofrer um longo período. Isso devido à incapacidade de gestão desse governo. Um governo onde o ministro da Economia só sabe fazer propaganda dos seus negócios, mas não faz gestão econômica, não administra economicamente o país. O país está um caos, o povo sofrendo, e eles ficam comemorando uma estatística que é o aumento do PIB, que não reflete na vida das pessoas, no prato das pessoas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Convido para fazer uso da palavra o deputado Reginaldo Lopes, no sistema. Obrigado, senhor. Obrigado, presidente.